tá buscando o nosso sonho. Todo mundo é muito capaz, como eu falei da outra vez. Vocês estão aqui por conta da jornada marcial de vocês, vitoriosa, entendeu? Confio muito em cada um que eu escolhi para estar representando o nosso Coringão e espero o melhor de vocês, tá? É um momento que vai, né, dizer muito desse campeonato aqui. Quem quer mesmo tá na final. E eu tenho certeza que a gente trabalhou duro para isso, né? Cada um vem trabalhando tanto, há tantos anos, por esse momento. Então, é a oportunidade da vida, mano, tá? Independente de técnica, aqui no Corinthians, a gente tem que ter raça e coração. Até o final, mano. Acreditar na vitória até o final. Eu tenho certeza que vocês são enormes, irmão. Vocês nasceram pra isso. Então vamos pra lá, tá bom? Com raça, com coração, com fé, com Deus na frente. Tenho certeza que Ele vai abençoar a nossa jornada aí. Um, dois, três, vai, Corinthians! Vamos, caramba!
Primeiramente, agradecer a todos pelo comprometimento, estar aqui fazendo o que a gente ama. Às vezes o resultado não sai como esperado. A gente que luta o jiu-jitsu sabe bem, não pode ficar se vitimizando, terceirizando a parada, entendeu? Mas a gente ainda pode conquistar o terceiro lugar. Né? Então vamos usar o dia de hoje como aprendizado para na próxima a gente ir lá e colocar a gente no pódio, pegar esse terceiro lugar, pegar essa premiação que vai ajudar um pouquinho mais, né, na jornada de vocês aí também. E agradecer, né, por terem apresentado a gente. Não é fácil, só quem coloca na reta sabe a dificuldade que é, o emocional, né, a responsabilidade que é carregar a nossa bandeira, corrigir os erros. A gente vai estar aqui na próxima, dia 15 de dezembro, a gente vai brigar pelo terceiro lugar. A gente viu que não vai ser fácil, mano. Então, se preparem bem, entendeu? Porque a gente vai ter uma guerra dificílima na próxima, tá? Mas com a sabedoria que se a gente trabalhar duro, colocar Deus na frente, a gente vai chegar no nosso resultado. No próximo ano a gente vai estar mais preparado para trazer esse título para o nosso clube, tá bom? Então, agradecer a todos. E aqui é assim, irmão. A gente ganha junto e perde junto também. Não tem problema nenhum. Então a gente vai trabalhar duro para buscar esse terceiro lugar.